Olha isso, gente. O Luiz tá em cima da escada, pegando abacate. Aqui já tem alguns que conseguimos coletar, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12 abacates. Stephanie tá também Tá, eu trabalho ajudando. em equipe. Minha equipe. O Luiz tá quase na casa do vizinho. Cadê, gente? Calma, vai vir, Vai vai vir vir. mais? O Bill tá lá em Céu. cima. Tem ali o Bill, ó. Isso que eu trabalho em equipe, entendeu? Um trabalho muito. Eu tô com 40 abacates. Sério? Cadê? Meu Deus, ele tá com um peito enorme! Meu Deus, ele tá com um peitão! A quinta série que mora em mim, cara. Ali, gente, o resgate continua. Ai, que houve, Stephanie? Caiu? A Stephanie tá tropeçando nesse negócio. Calma, Felipe, calma. Olha isso, gente. Meu Deus, isso tá muito engraçado. Abacate, abacate, gente. Quem quiser abacate, link na bio. Arrasta pra cima. Arrasta pra comprar nosso abacate. Meu Deus. Elas querem mais. Não, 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 já mentira, tá bom, mentira, já mentira. Tá bom. Porque no pé, tipo assim, ali vai amadurecer, senão estraga todo o ano só. E no pé ele dura mais. Então tá bom, já tá, tá ótimo, bom. Gente. Vitamina, vitamina. Olha quanta vitamina pro ano inteiro, hein? Eu vou levar pra minha avó alguns. A gente passa lá na minha avó também, tá, amor? Tá bom.